12 horas e 23 minutos, continua a revitalização do Eduardo Ribeiro. Juscelio Paiva vai trazer para a gente as novas modificações no trânsito daquela localidade ali na Avenida Central da cidade, justamente para situar ali os condutores. Juscelio Paiva, na tela. As obras da Avenida Eduardo Ribeiro agora estão concentradas na região com maior número de lojas. E a preocupação dos comerciantes é com a queda nas vendas. Pra gente cair no Carrefour, eles fecharam tudo aqui, então atrapalha muito. Se for a melhoria do centro da cidade, vai ser bom, né? E aí, até então, vai facilitar em questão do turismo, né? A Eduardo Ribeiro ela passa a ser interditada no trecho compreendido entre 24 de maio e 7 de setembro. Então, os veículos que acessavam a Eduardo Ribeiro pela 7 de setembro, agora terá que fazer um desvio na rua Barroso. Então, eles vão acessar a Barroso. Depois vão pegar a esquerda na 24 de maio e vão conseguir chegar novamente na Eduardo Ribeiro. Então, com isso, a 24 de maio, ela passa a ter sentido duplo no trecho compreendido entre Eduardo Ribeiro e Rua Barroso. O Manaus Trans, através da agência de trânsito, estão fazendo monitoramento da área. Então, nós temos aqui 25 agentes de trânsito que, durante todo o período que durar a obra, estará fazendo a orientação e de forma que os veículos consigam trafegar normalmente aqui sem nenhum problema. Tá aí as informações que a gente trouxe para você lá de Eduardo Ribeiro. Um transtorno? É um transtorno. É transtorno porque toda obra traz transtorno. Mas depois que acaba a obra, fica tudo certinho, fica tudo bom, né? Graças a Deus. Então vamos embora ter paciência nesse momento, viu? O governador do estado do Amazonas, José Melo, inaugura a escola estadual professora Eliana de Freitas Moraes na rua Rio Caquetá, no conjunto Lago Azul, no Santa Etelvina, zona norte de Manaus. E quem vai trazer as informações para a gente é o Danilo Alves, na tela. Pois é, Márcia, esse é o primeiro colégio militar aqui da comunidade Lago Azul, que fica no bairro Santa Etelvina, logo após a barreira que dá o acesso às rodovias BR-174 e também a M-010. Foram mais de 13 milhões de investimentos para realizar aqui a construção da escola estadual Eliana de Freitas Moraes. Nesse momento, o presidente da Assembleia Legislativa do Amazonas, Josué Neto, realiza um discurso e a placa de inauguração já foi tirada aqui todas as autoridades, e o governador também já falou um pouco sobre todo esse investimento realizado na educação para o ano de 2016. Essa escola aqui significa alívio para o povo daqui, porque junto com a escola vem todo um aparato de segurança que vai permitir que aconteça aqui o que aconteceu lá na Carbraz, que 5 anos depois é uma área absolutamente tranquila e em paz. Neste momento nós estamos com 287 milhões de investimento em escolas aqui no nosso governo. Investimento muito grande, só escola de tempo integral são 12 novas escolas de tempo integral, estamos transformando outras escolas em tempo integral, estamos construindo escola nova, né? Então são investimentos muito pesados, muito fortes. A instituição possui 24 salas, capacidade para quase 3 mil alunos, além de um corpo docente que é especializado e também todos quase militares. Essa aqui é a 7ª escola da capital e do estado que tem a administração da Polícia Militar do Amazonas. Eu volto com você no estúdio, Márcia. Obrigada, Danilo Alves. É assim que a gente vai mudar o nosso Brasil, educando a nossa geração de agora e esperando que na geração do futuro nós nos tornemos pessoas cada vez melhores e dando exemplo de cidadania, de caráter e honestidade. É disso que nós precisamos. São 12 horas e 27 minutos. Você que tem do outro lado acompanhando o programa da comunidade, a gente sai aqui da capital, vai lá para a ilha, vai lá para Parintins, onde Tadeu de Souza vai trazer as informações das últimas ocorrências lá da cidade. Tadeu. Alô, amigos do programa da comunidade. Alô, Márcia. Alô, amigos do Agora aí de Manaus, depois do susto de ontem. E que susto, Márcia Lasmar. Bom, nosso primeiro destaque é policial. Este é Luiz Mário. Ele é considerado um detento de alta periculosidade pela polícia aqui de Parintins. Estava no regime semiaberto e ia embarcando para Manaus com uma passagem só de ida. A polícia foi lá e prendeu Luiz Mário no aeroporto Júlio Belém. Na tela do Agora. Neste final de semana, a polícia prendeu no aeroporto de Parintins o detento Luiz Mário Martins Figueira, 27 anos, considerado de alta periculosidade pela polícia. Ele estava no regime semiaberto e se preparava para viajar para Manaus
quando promotores de justiça, que estavam na sala de embarque do aeroporto, alertaram a polícia militar. A prisão do detento Luiz de Mário, né, que há pouco tempo evadiu-se da unidade prisional de Parintins, cavando um túnel e foi posto em liberdade há 2 semanas atrás. E agora, devido a denúncias, a guarnição da viatura, a equipe da viatura 0557 recebeu uma denúncia de que ele estaria indo para Manaus, estaria no aeroporto. O indivíduo Luiz Mário é tido como um dos maiores traficantes aqui de Parintins, né? Já tem diversas passagens pela unidade prisional. Luiz Mário aparece neste vídeo gravado dentro de uma das celas do presídio de Parintins, exaltando a facção criminosa Família do Norte. Luiz Mário tinha uma restrição para não se ausentar sem autorização judicial, descumpriu e ele vai ser entregue à justiça para que seja feito aí o trâmite legal. Em novembro passado, ele e mais 2 detentos empreenderam fuga do presídio de Parintins e foram capturados pela polícia de Juruti, no estado do Pará. Mesmo com esse agravante, ele estava no regime semiaberto. Olha aí, gente, a gente traz essas informações aí, destaca aí o susto que o Tadeu abriu a matéria falando pra gente. Infelizmente, ele teve um susto mesmo. Um homem, um parintinense chamado Mozaniel, de 51 anos, entrou na casa do Tadeu de Souza ontem, ex-esposo de uma da empregada dele, da diarista, aqui ele aqui. Isso aqui, olha, isso aqui já foi defesa da dona Jô, que é a esposa do Tadeu, porque ele tentou matar a filha do Tadeu de Souza, Nilza Rita. Graças a Deus, todos estão bem, mas ele está amarrado, chegou a ser atendido na unidade hospitalar do local e ainda está ameaçando a filha do Tadeu de Souza, de 17 anos. A dona Jô, que é a esposa do Tadeu, chegou na hora que ele estava esganando a filha, conseguiu, pequena do jeito que é a dona Jô, mas foi lá, tirou o homem, ainda deu na cara dele para tentar defender a filha. E aí, infelizmente, ele está com previsão de saída do hospital. Ele tem problemas mentais, o centro de atenção psiquiátrica, psicossocial do local não tem medicamento para contê-lo, ele precisa ir para o hospital de custódia. O secretário municipal de saúde precisa tomar providência com relação a essa medicação. Se não achar medicação para poder atendê-lo, manda para Manaus, que aqui em Manaus tem como resolver. O que não pode é o Tadeu de Souza e a filha dele, a família dele, ficarem sendo ameaçados por esse homem que está aí na iminência de ser liberado do hospital. Com essas imagens aí, a gente pode acontecer o pior. Graças a Deus não aconteceu nada de ruim, porque o Tadeu de Souza chegou junto com a mãe, com a esposa, na hora conseguiu conter. O policiamento militar agiu rapidamente, foi lá, tirou o cidadão de dentro da casa do Tadeu de Souza. Um grande abraço para o policiamento militar de lá da ilha, de lá de Parintins. Mas a gente espera que providências sejam tomadas, porque não pode ficar o Tadeu e nem ninguém, viu? Ninguém à mercê de um lunático que está lá ameaçando a família toda do Tadeu de Souza e principalmente ameaçando a filha de 17 anos, porque ele vai ameaçar quem tem menos condições de combatê-lo, né? Nilza Rita, se acalme que tudo vai ser resolvido. Vamos ter confiança aí, tanto na Secretaria Municipal de Saúde, que tem que dar medicação, e também no policiamento. Uma boa tarde para você, até amanhã.